E aí, brother, então olha só, outra questãozinha aqui pra gente, olha só. A escrita Braille para cegos é um sistema de símbolos no qual cada caractere é um conjunto de seis pontos dispostos em forma retangular, dos quais pelo menos um se destaca em relação aos demais. Por exemplo, a letra A é representada por, aí tem uma representação da letra A aí. O número total de caracteres que podem ser representados no sistema Braille é. Máquina, vem aqui. Você vai ter lá o sistema Braille, vamos colocar assim, ó, isso aqui é um caractere. O que que acontece? Aqui nós temos seis posições, que são as posições de cada pontinho, né? E aí, por exemplo, igual no sistema falou, ó, que esse pontinho aqui está destacado, os outros não aparecem. Mas aí a gente tem várias possibilidades. Dentro do sistema, você vai lembrar, o pontinho ele tem duas possibilidades, ou ele participa ou ele não participa. Por exemplo, de acordo com o texto, a letra A vai ser representada por isso. Esse aparece, os outros não. E aí eu vou ter outros caracteres, sei lá, um que está desse tipo aqui, é um outro caractere aí, vou ter outro caractere que todos aparecem, vou ter caractere que apareçam apenas quatro e vai. Sempre que eu cair um questionamento que todo mundo tem a possibilidade de participar ou não, isso eu posso converter muito bem para o lance de subconjuntos. Você vai pensar comigo aqui, ó. Vamos colocar números, como se fosse 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isso aqui seria equivalente, será na verdade equivalente a esse conjunto. Aqui é como se fosse o conjunto que só tem o pontinho 1. Aqui tem os pontinhos 1, 2, 3, aqui 4, aqui 6. Tem 1, 4, 6, né? 1, 4, 6. Aqui tem todo mundo. Vou colocar todos assim, por causa do espaço. Aqui tem, por exemplo, 2, o 3, o 4 e o 6. Então são subconjuntos. Igual já mostrei para vocês, para a gente determinar quantos são os subconjuntos, é uma fórmula bem simples, né? 2 elevado ao número de elementos. É o que nós vamos fazer. Para descobrir todos os casos, 2 elevado ao número de elementos, que são 6. Só que aí tem um detalhe. Pensa, quando eu faço ali o total de subconjuntos, máquina, eu vou ter que desprezar aquele que aparece ninguém, que é o conjunto vazio, que não faz sentido no método Braille não ter nada, ficar liso, né? Não faz sentido. Então, por isso, nós vamos tirar uma unidadezinha aqui, que no caso é o conjunto vazio, galera. Conjunto vazio. 2 elevado a 6, 64. Beleza? Menos 1, 63. Tá aqui. 63 caracteres possíveis. Beleza, brother?